Olha como são as coisas. O presidente Bolsonaro acaba de procurar o Lira, fizeram um acordo para ver quem será o candidato apoiado pelo nosso grande, grandíssimo presidente à presidência da Câmara o ano que vem. Bolsonaro e Lira alinhado. A gente vê muitas vezes, né, o Lira fazendo, né, estando junto com o Inácio, mas também esquecemos que o presidente Bolsonaro, né, sabe muito bem lidar com essas pessoas. O Lira, como todo político, muitas vezes não é sobre poder e grana. Esses caras também querem estar com quem realmente tem uma popularidade gigantesca. Ou seja, tem o povo em suas mãos. E o presidente Bolsonaro e o Lira acabaram de acertar aí, né, o candidato que possivelmente eles vão apoiar. E vejam bem, Inácio desesperado, que o Inácio acha que o Lira é dele. E não que eles, o presidente Bolsonaro esteja disputando a atenção de Lira, só que é muito importante, principalmente nesse momento. E isso é fato. E o presidente Bolsonaro deu praticamente um tapa de luva de pelica junto com esse acordo. Porque no meio disso tudo, o presidente do Republicano estava esperando, né, um apoio de Bolsonaro. Principalmente depois de tudo que saiu aí respeito à PL da Globo, acabou esse apoio. Acabou. E também eu acredito que nunca teve essa possibilidade, né? É o fato das coisas que a gente está vendo. Eu vou mostrar tudo esse acordo que deixou Inácio mais desmilinguido ainda, deixou totalmente desmilinguido. Fora essa, tem várias notícias, muita informação aqui que eu vou passar tudo o que está acontecendo. Os bastidores desse, né, acordo aí que eles fizeram. Vai compartilhando esse vídeo, solta o dedinho, um like, é muito importante a participação de todos, solta, descarrega, tore, apoio, compartilhamento aqui, pode pegar o vídeo, cortar, baixar, colocar nas redes sociais, o que importa é a notícia disparar, a notícia viajar. Antes, eu tenho aquele recado, meus amigos, que realmente está fazendo a diferença na vida de muitas pessoas, trabalhar com o mercado digital. Gente, quantas pessoas conseguiram vencer? O próprio Pablo Marçal trabalha com o mercado digital. E nós temos um dos maiores especialistas em finanças do Brasil, que é o nosso amigo aí, Thiago Gomes. Tem um conhecimento incrível para ajudar você a trabalhar com um telefone celular, várias possibilidades. Muita gente, coloquei no vídeo anterior aí, no caso da Aninha, ganhando em dólar trabalhando no Brasil. É uma ótima opção de você começar com uma segunda fonte de renda. Falo para vocês, não é uma coisa de que a pessoa vai ficar milionária da noite para o dia, mas se você pegar com afinco, com vontade, com gana e determinação, por que não? Quantos exemplos a gente está vendo aí que conseguiu vencer em momentos difíceis? Por que você não vai ser uma dessas pessoas? Com toda certeza, meus amigos, com toda certeza. Até porque eu conheço a estrutura toda. Eu estive em São Paulo ano passado, mostrei aqui, eu fiz um vídeo de lá, os meninos fantásticos, uma estrutura tremenda. Minha esposa ficou empolgada lá em setembro do ano passado, ela resolveu fazer o curso também e foi ótimo. Eu fiz também, mas ela que trabalha hoje com o mercado digital, é uma ótima alternativa, principalmente em momentos, eu falo sempre como agora, trabalhar com as redes, com o celular, com o mercado digital, é uma ótima opção. Logo, logo, se transforma em na sua primeira fonte de renda. Aí você vai querer colocar o marido, ou se não a esposa, o filho. É emprego para todo mundo, depois que pegou o fio da meada. É uma ótima oportunidade. Não perca o link da... Uma aula gratuita nós temos aqui para você ver como que realmente faz toda a diferença. Está bem aqui no link logo abaixo. Não deixe de aproveitar essa oportunidade, tá? Nota 10. Eu já trago a notícia aqui. Deixou o mundo político em polvoroso. Bolsonaro acerta com Lira apoio à presidência da Câmara em 2025. E ele não vai perder. Bolsonaro não vai perder. Não vai. Escreve o que eu estou falando aqui, ó. O presidente vai apoiar o nome que for endossado pelo aliado. O Lira. Coloca o Lira como aliado.
Nos bastidores, nunca publicamente, o nome que tem o empurrãozinho do alagoano é Eumar Nascimento, do União Brasil da Bahia, que polariza com Marcos Pereira. Não se sabe ao certo os termos que Jair Bolsonaro colocou na mesa, mas fala-se que uma das amarras impostas à Lira é que o sucessor não seja de esquerda. O presidente Bolsonaro tem toda a base do PL nas mãos, que é óbvio. A maioria, é o maior partido do Brasil. Gente, não é muito estranho? Eu estava conversando aqui com o nosso amigo Robson. Amanhã nós teremos aqui o candidato do presidente Bolsonaro, amigo do presidente Bolsonaro, estará aqui nos estúdios Pai e Filhos. Né, o coronel Fábio Cândido, uma maravilhosa pessoa, coronel, só eu já falo para você, da Polícia Militar, estará aqui, né, falando dos bastidores do presidente Bolsonaro, de todo o entorno dele, esses últimos dias que ele esteve hospitalizado e tal. Nós estamos chegando lá. E eu estava aqui com o nosso amigo Robson, e a gente falava justamente sobre isso. Você vê, por exemplo, o Bolsonaro faz uma live, milhões de pessoas. O Inácio faz uma live, não dá nem 3 mil pessoas. Malemar, 3 mil pessoas. O Bolsonaro vai num local hoje aqui, é aquelas milhões de pessoas. O Inácio vai, o fotógrafo mais bem pago do mundo, tem que combinar a pose, afastar as pessoas para ver a pose ideal. Gente... Como? Fala pra mim que Inácio é mais forte que o presidente Bolsonaro. Eu falo que não tem. A militância de Inácio é meia dúzia de alucinados ali, né, que não consegue convencer ninguém. Eles acreditam nas suas próprias mentiras. Eles embutem na cabeça. Eles acreditam nas próprias mentiras deles. Então eu falo. Eles não vão conseguir segurar essa força da natureza. O Moraes... É os últimos dias dele como presidente do TSE. O André Mendonça toma posse agora. Mas aí vocês falam, mas o André Mendonça tá me decepcionando. Gente, o André e o Cássio, eles têm que ser polidos. Pelo menos é o que eu tô entendendo. Eles têm que ser polidos agora. Alguns não vão concordar. Mas eu preciso acreditar e eu acredito que eles vão fazer a diferença, sim. O presidente Bolsonaro vai estar à disposição em 2026, sim. Todas essas costuras, todos esses acordos que a gente está vendo aí, isso aí já faz parte de todo o processo. Porque vai chegar, e eu vou mostrar aqui para vocês, vai chegar esse período eleitoral, é o que eu estou falando, vai chegar, o Bolsonaro vai fazer tanta prefeitura, mas tanta prefeitura e vereança, que vai ser mais um tapa de luva de pica. Vai ser, mas como... Se o Bolsonaro é o impopular, mas como que o homem fez tanta prefeitura e tantos vereadores? O que o sistema vai falar? O homem leva mais gente em live, o homem leva mais gente em rua, o homem tem muito mais gente nas redes sociais. Não tem nem comparação, nem se compara as redes sociais de Bolsonaro com a de Inácio. Só falta isso pra bater o último prego de Inácio ali do papo. Só falta isso. Prefeituras e vereanças. O homem vai vir explodindo de popularidade em 2026. Aí vocês falam pra mim, Fabiano, eu quero provas. Você tá falando, mas eu quero provas. Então eu trago a prova aqui pra vocês. No Nordeste, olha só, Aracaju, por exemplo, pesquisa que saiu agora, por isso que eu tô trazendo, a prefeitura de Aracaju no Sergipe. Sabe quem está liderando lá nessa importantíssima cidade? A Emília Correia. Está muito disparado na frente dos outros. Ó, 41%. O segundo colocado, a Yandra Moura, tem 11%. A candidata do PT aqui, ó, Cândice Carvalho, tem 2%. Isso aí está em várias cidades. Aqui na minha cidade, deixa eu contar aqui para quem é de Rio Preto e quem não for para saber. O candidato do PT aqui é um dos últimos. O candidato do Bolsonaro, que é o Coronel Fábio, que estará aqui amanhã, né? É a primeira vez que ele sai como candidato a prefeito aqui. O homem já está na
na frente, mas dos caras que sempre dominou a política aqui na cidade. Porque, assim como muitos locais, antigamente, antes do presidente Bolsonaro, ou era a turma de Lula ou a turma do PSDB. A turma de Lula, a turma do PSDB. O prefeito daqui foi ministro de Dilma. Foi ministro de Dilma, ministro dos portos, tal do Edinho Araújo. O cara quer me colocar na... O povo acordou pra política. O povo despertou. O cara quer me colocar um substituto dele, porque ele já fez os 8 anos dele. Um cara que nem da cidade é. E aqui é interior, meus amigos. O interior é conservador pra caralho. Quer trazer um cara de fora, um forasteiro, pra cá. Aí o cara me chega aqui, não tem nem um ano aqui na cidade. Olha, nós, Rio Pretense, que os candidatos são assim, eu tô falando um exemplo aqui pra vocês, saber como que será na sua região. Nós, Rio Pretense, falam assim, que Rio Pretense, cara pálida? Você não é daqui, cara? Você veio pra cá agora? Você tá achando que o povo aqui é burro? É desse jeito. E as outras opções, é aquela mesma turma, a turma de Inácio, um do partido de Flávio Dino e tal. E esse agora que tentou desvincular de Inácio, que agora é da turma do PSDB. Aí o presidente Bolsonaro lançou o coronel Fábio. Eu tô contando a história aqui pra vocês. Mas vai chover. Vai ser um arrombo. Um arrombo. E quem vai ganhar com isso? A população de várias cidades. De várias cidades. E no meio disso tudo tem um caboclinho. Um caboclinho do mato, foi escolhido aqui pra falar com o amigo do homem. Eu sempre tive sonho de conhecer o presidente Bolsonaro e o amigo do homem vai estar aqui pela segunda vez. Tá pensando que se é alguma coisa? Falei, meu... Muita porcaria, mas tá bom demais, tá bom. Eu agradeço ao pai todas as possibilidades, tudo que ele me coloca no meu caminho, na minha vida, e por colocar vocês. Então a gente tem que continuar fazendo. As coisas vão dar certo. Eu falo sempre, 10% das coisas que acontecem lá em Brasília, chega pra nós. E... uma coisa que tá nítida para todo mundo, Inácio tá acabado, tá arrebentado. Tá arrebentado. Olha que o Lira, por exemplo, uma pesquisa que teve agora, do tal do Quaest, o Instituto de Pesquisa do Lula, o Quaest é do Lula, o dono do Quaest, fez campanha para Dilma, para Fernando Pimentel, todas essas porcarias que eu sempre falo aqui. Avaliação do Lira. Os caras fizeram essa medição. Avaliação do Lira. O Lira tem 50% de intenções positivas dos deputados lá dentro. 50% fala assim, ó, o Lira é bom. 37% é mais ou menos, é regular, Lira. Negativo 11%. O Inácio, só de negativo, o Inácio tem 42%. 32% de positivo e 26% de mais ou menos. O Lira tem mais popularidade que ele lá dentro, entre os caras que votam, todas as coisas lá. Entendeu, meus amigos? A coisa tá feia pro lado dele, tá feio. O que segura ele, o que segura Inácio hoje, é a Globo. E vocês sabem muito bem quem. Vocês sabem muito bem quem, que não, nem compete a gente estar falando aqui. Vocês sabem o jeito que estão as coisas, né? E... mais transparente do que nunca. Agora, falando em situações, coisas que vão se passando, vocês viram o que aconteceu agora, esses dias atrás? Eu ia trazer essa notícia em outro bloco, mas assim, eu vou passar agora. Como que tá, e a gente tem que ficar atento com tudo que acontece ao nosso redor? Gente, esses dias agora, o Papa recebeu o chefe do MST de novo. É a segunda vez que o Papa encontra com esse cara, esse tal de Stedley. A Câmara conseguiu votar um projeto agora que dá fim no MST e invadiu terra, você não vai poder receber benefícios do governo. Aí, abençoou a bandeira desse movimento, é gozado, né? E pode ter certeza, o Papa sabe muito bem quem é Stedley, o que esses caras representam. O cara me chega aqui, lá no Vaticano,
O cara fala que quem tem que o cara quer acabar com a propriedade na frente do Papa. E católico, evangélico, ter coragem de votar nessas pessoas que um sujeito desse apoia. Gente, é um escárnio. Aqui, ó. O MST, que ele quer acabar com a propriedade privada. Olha o que ele fala aqui, vamos ver. Maldita sejam todas as cercas. Maledette siano tutte le recinzioni. Malditas todas as propriedades privadas. Maledette siano tutte le proprietà private. O cara fala que é esse nome que ele falou, e a gente não deve falar esse nome, é uma das palavras que a gente não pode falar em casa, tá? É, esse nome que ele falou, tal, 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 as propriedades privadas, vocês ouviram aí, né, o que ele falou. Outra palavra que a gente não fala em casa, meus amigos, que faz, traz muito mal pro nosso ambiente, é aquela palavra des... Sabe aquela palavra des? Sabe? Não vou falar des... Vocês sabem o palavrão que é. Não se fala esse tipo de palavra num ambiente nosso, viu? Isso eu aprendi desde pequenininho. Pelo menos é o que eu tenho de ensinamento, né? E se alguém ficar ofendido que eu tô falando isso aí, né? Mas... Eu aprendi desde, ó. Essas duas palavras a gente não se fala no nosso lar. Mas eu quis mostrar pra vocês verem. Os caras estão falando isso aí de propriedade privada. Ou seja, você não tem o direito a ter tua casa? Essas são as pessoas que estão ao lado de Inácio. Acha que o brasileiro apoia isso? É uma parcela pequenininha. Que tem como um veículo de comunicação nefasto, um jornalista do mal... apoiou todas essas barbaridades, o senhor não deve nada à justiça, que foi o que o Bonner falou pro Inácio, e debochando todo dia da cara do cidadão brasileiro. E as pessoas indignadas, indignadas. Imagina, a entrevista foi longa, olha aqui as imagens aqui, ó, o momento que o Papa recebe ele e tal. O tanto de mal que esse sujeito, tal de Stedley, os comparsas deles fizeram para tantas pessoas inocentes. Imagina, o cara tem uma propriedade, os caras invadem lá e tal. Os caras vêm querer falar que aqui no estado de São Paulo tem terra improdutiva, meu Deus do céu. Onde as terras mais valiosas estão aqui, no estado de São Paulo. Os caras tentam convencer a gente das coisas mais absurdas. E vocês estão vendo essa notícia aqui? Que é... petista acusado, que vocês estão vendo aí, de assédio tal, por 9 mulheres, o cara acabou de ganhar um cargo lá na secretaria do tal do Paulo Pimenta, que ele estava trabalhando antes do Lula colocar lá no Rio Grande do Sul. Pergunta-se a Globo, se Folha, se esse veículo de comunicação, se eles vão falar alguma coisa, se os artistas vão sair, aquelas artistas, ninguém solta a mão de ninguém, vão sair... pra pedir a cabeça desse cara pra tirar ele aí de lá. Vão é nada. Vão é nada. Se o deles estão entrando ali, pode colocar quem eles quiserem. Quem eles quiserem. O Brasil não tá se queimando todo aí, ó, na Amazônia. Estão tudo caladinho. Estão tudo caladinho. Essas pessoas são hipócritas. És um poço de hipocrisia. Mas danado. Danado, danado. Peço pra vocês compartilharem esse vídeo. Compartilhe. Coisas estão acontecendo, acordos estão sendo feitos. E ó, coisas boas vão vir aqui pra nós, viu? Pode ter certeza. Solta o dedinho aí no like, se inscrevam no nosso canal, ativem o sininho, vem fazer parte da nossa família aqui. Fechou? Grande abraço pra todo mundo, fique sempre com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu, fui.